Olá, meus amigos do Peugeot, tudo bem com vocês? Hoje, vídeo bacana. Como muitos de vocês sabem, eu sou meio que um caça-barulho. Eu não gosto de nenhum barulho que me incomode a dirigir meu carro. Já há algum tempo, quando eu dirijo com os vidros abertos, eu tenho ouvido um barulho mais ou menos assim. Não sei se dá pra ouvir, mas é um barulho mais ou menos como se fosse de chaves batendo, ou de um parafuso solto, alguma coisa desse tipo. Como eu já fiz um vídeo com um possível problema com o defletor, quem não viu o vídeo tá na descrição, tá? Eu resolvi subir o carro no elevador do posto do meu amigo novamente e olha o que eu encontrei. Vocês não vão acreditar. E aí eu resolvi do meu jeito. Fechado? Então, pessoal, não esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho e curtir esse vídeo desde agora. Fechado? Então, vamos ao vídeo! Novamente no posto aqui com meu brother Nilmar. Estamos tirando aqui o protetor de cárter, porque tava um barulho muito chato. E galera, vocês não vão acreditar no que é o barulho. Primeiro que a gente teve que tirar parafuso aqui, 4 Allens na lateral, ó. Mais 2 10 na frente. E tem mais aonde, Nilmar? Tem mais 3 aqui, ó. Tem mais 3 aqui, ó. Caraca! Quer ver? Ó o barulhinho ali, ó. Chacoalha aí, pai. Mas não enxerga. Olha, uma manta ali, ó. Aí, ó. Defletorzinho que tá solto, galera. Eu vou tirar a tampa do protetor aqui, o protetor de cárter, e já volto com vocês. Aí, galera do Peugeot, vamos lá. Tá na homocinética do câmbio aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Defletorzinho, ó. Soltou. Então, esse barulhinho é chato. Então assim, não tem como ressoldar e não tem... Deixa eu colocar uma lanterninha aqui. Aí, ó, ficou bem melhor agora. Tá na homocinética, tá vendo, ó, do câmbio. E tá solto o defletor. Ele soltou, não tem como retirar ele e não tem como soldar. Então o que eu vou fazer? Vamos cortar e tirar essa pecinha aqui pra parar esse barulhinho aqui. Já volto com vocês. Só, a gente tá tirando aqui, ó. A gente não achou nada para cortar, então a gente está quebrando, ó, o defletor para retirar ele. Ó, ele soltou por completo, não tem nem como tentar recuperar ele. A gente vai tirar, eu já mostro como é que fica sem. Aí, galera, a peça retirada, ó. Parou o barulho. Parou o barulho. A gente entende que está bem próximo à descarga, teria que ter essa proteção, mas ela já estava solta, então acabei retirando, não tem como. Para retirar ela inteira e colocar uma nova, tem que tirar a homocinética inteira. Então, para não fazer isso, eu retirei a peça, tá? Façam apenas o que vocês se sentirem seguros. Beleza, galera? Então, curtam este vídeo, se inscrevam no canal, compartilhem esta ideia e vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.